We should do a team photo, boys. Vai, vai, tá já. Tá já, Tony! Mandaste o meu gestor agora! Estava eu a ver, a gente ia filmar com a GoPro e tu o puxaste para trás. Para onde é que ele vai? Fez dois pitos e ele foi para este! E então, umas amigas! Bora, trabalhar! Thank you.
tranquilo. Aqui no Marciano.